Oi, pessoal, tudo bem? Vamos conversar um pouquinho sobre reposição hormonal. Doutora Márcia já entrou. Vamos lá. Então, hoje nós vamos conversar sobre reposição hormonal e estética. Oi, doutora! Oi, boa noite. Tudo bem? Bem, você? Graças a Deus, tudo ótimo. Também tudo ótimo, graças a Deus também. Não sei se a gente espera um pouquinho o pessoal entrar, se a gente já começa a conversar. Você que sabe, você que manda. Eu que mando. É você, né? A que tem que der jogo, fazer o jogo. A Eu só respondo. anfitriã. Isso, eu só respondo. Cheguei agora, doutora. Tá entrando, já tem algumas Eu pessoas. também cheguei agora Chegou. de pouco. Que bom, né? É, deu uma ajeitadinha, né, para aparecer, né? É assim mesmo, vida corrida. Para não chegar descabelada, né? A gente da saúde não para, né, doutora? A gente está continuando. Tem que continuar. Mas tá bom, Ah, né? Ainda bem que a tá gente ótimo. Graças a pode. Deus. Ainda bem que a gente pode. Eu penso assim. Doutora, vamos começar então? Vamos? Bom, então, meninas, esse vídeo vai ficar gravado, vai ficar no IGTV, depois ele vai para o YouTube. E hoje nós vamos falar sobre reposição hormonal e sobre estética, né, doutora? Isso. É, A é mas. repercussão, né, do hormônio na baixa hormonal na estética, né? E a É, porque. reposição para melhorar. Sim, o que que a gente percebe, né? Que ao envelhecer a gente começa a ficar com o corpo diferente, né? Muito. As pernas mais finas, barriga, parece que a gente não fica com aquelas curvas bonitas eu acho que dão uma beleza na mulher, né? A gente Sim. vê uma mulher que nem um violão, fica tão bonito, né? A gente vai ficando mais velha e vai perdendo isso. E eu percebo que com o hormônio não, isso não acontece, pelo menos para mim não aconteceu. É, tem que cuidar, né? Eu vejo Sim. assim, né? Se a gente perceber, né? Quando a gente está entrando na puberdade, que os hormônios nossos, naturais, começam a agir, a gente começa a ganhar formato, né? Quadril arredondado, pernas mais definidas, o rosto, né? Com uma simetria, com uma pele de qualidade, e que quando a gente entra no climatério, menopausa, pela baixa desses hormônios que geram tanta beleza na puberdade, eles começam a baixar. E aí sim começa a repercussão, né? Não só a nível fisiológico, estético, e claro que tudo isso repercute na questão emocional, né? Porque ninguém gosta Sim. de se ver mal, né? Todo mundo quer estar bem, ainda mais no mundo hoje que cobra estar bem, né? Então, por Sim. exemplo, né, no rosto, né, a baixa do hormônio, o que que a gente começa a perceber, né? Começa o climatério por volta dos 35, começa a ficar acentuado por volta dos 40, né? O rosto vai perdendo um pouco a definição, os lábios vão afinando pela baixa de hormônio, aumento da expressão, né, da comissura labial, então o cantinho do lábio começa a ficar mais caidinho, o sulco nasolabial mais, né, pronunciado, tudo isso pela baixa hormonal que leva à perda do colágeno conjuntamente, né? Que a gente começa a Sim. perder o colágeno por volta dos 40. Então, a baixa do hormônio começa a fazer uma baixa hidratação da pele, né? Com uma Sim. menor produção do colágeno, da elastina, os poros vão ficando mais dilatados. Você pode reparar uma pele madura, você vê que fica o rosto mais esburacadinho, né? Fica. Isso pela baixa de hormônios. Obviamente, você cuidando, você tratando de forma adequada, né? E lógico, um bom creme ajuda? Sim, sem sombra de dúvida. Um preenchimento de rugas melhora? Sem sombra de dúvida. Mas não hidrata a pele enquanto você não melhorar a qualidade do seu hormônio. Nossa, Então, doutora, mas em relação aos poros, eu não sabia. faz poros abertos, baixa Sim, de hormônios. eu sei que com o envelhecimento realmente eles vão abrindo, mas Isso. eu não fazia relação com a baixa de hormônios.
Exatamente. Até a gengiva, você, né, você pode ver, os dentistas sempre observam isso, que quando a gente está, né, com baixo hormonal, começa a ter retração gengival. Nossa, A doutora. gengiva, ela vai descolando do dente, ela vai se retraindo. É típico de baixo hormonal. Então, é uma repercussão fisiológica no corpo inteiro. E é Claro, muito né? grande, né? Muito. Então, Nossa. cabelo. Cabelo também, né? Quebradiços pela baixa do colágeno. Cabelo precisa de colágeno. Sim. Quebradiços, ressecadíssimos, diminuição do volume. Fora que... Fininho. Isso, fora que vai perdendo a cor, né? Porque daí a gente começa a ficar com o cabelo branco. Mas isso a gente dá um jeito. O Ainda problema tem é ele ficar tinta, fininho. né? É, ainda tem tinta. O problema é Tem. ele ficar fininho, doutora, fininho e pouco Isso. cabelo. Isso que eu acho pior. Exatamente, né? E algumas mulheres, não sei se você já observou isso, algumas mulheres, elas começam a ter falhas bem nessa, na parte superior, aqui próximo à Sim, testa. Por sim. quê? Isso mostra a baixa do testosterona na mulher, né? Pela DI do testosterona, ela vai tendo uma conversão do hormônio feminino e um aumento do masculino. Então, isso é mudança hormonal, deve ser tratado, deve ser, como geralmente dermatologistas que fazem isso, né, que acompanham para melhorar essa. E às vezes há um quadro clínico tão atrasado que a pessoa não demorou para ver que não tem mais nem jeito de repor. Sim. Então, a questão hormonal, ela repercute no corpo inteiro, né? Hoje, como assunto é a questão da estética, né? Né, unhas também, tudo que onde trabalha colágeno e elastina, que se perde com a diminuição do hormônio, isso vai aparecendo. No caso de corpo, né, volume de corpo, modelação, você vai começando a ganhar gordura localizada, porque pelo aumento da insulina, né, isso pela mudança hormonal, muitos organismos começam a aumentar a insulina, que acaba aqui impregnando a gordura nos tecidos, fazendo com que a pessoa perca o contorno, perca a cintura, aumento do volume abdominal, como você já referiu antes, pronunciamento de culotes, flacidez de face interna de perna, de face interna de braço, né? Você percebe? É um tsunami, né, doutora Márcia? É muita coisa ruim. Você percebe que até no, na questão, até se perceber a linha do cotovelo, né, aquela pele, ela também fica um pouco mais solta pelo envelhecimento. Né? Hoje tem jeito, quando você começa a perceber que isso, essas mudanças estão ocorrendo, hoje as pessoas têm mais informação, né? Hoje até a medicina também tem mais informação. Mas antigamente a pessoa ia aceitando, né? Não tinha Sim. muito o que se fazer, né? Doutora Márcia, uma mulher de 40 anos antigamente já era uma senhora, né? Era mesmo. Isso. Ó, estão perguntando se com 52 anos ainda dá tempo, Rosimeire. Sempre há tempo. Sempre há tempo, né? Claro que quando você começa mais precocemente, né, a resposta vem mais rápido e você vai sentir o benefício muito mais antes, né? Mas eu comecei reposição com 55. Nossa, doutor, que ótimo. Então dá Né? tempo mesmo. Tá, claro que Doutora, tá. Com 60, 65. a doutora quer que eu pause os comentários que estão indo no seu rosto ou não? Algumas coisas eu consigo. É que às vezes estou falando, não consigo ficar Não, lendo e falando, né? mas quer que eu pause para não ficar subindo Pode. comentários? Quer? Pode, se houver, né? Você vê que tem perguntas e se é interessante para a pessoa, é interessante eu responder, né? Então eu vou deixar, porque se eu pausar, eu não vejo. Eu vou Olha lá. falando. Olha lá. Tem uma que está com 44 anos e quer envelhecer linda. Sonho de todas as mulheres e é possível. Né? Então os cuidados são necessários, né? Porque o hormônio, o que acontece? Ele trata de dentro para fora, né? Porque o hormônio, ele protege tecidos, ele faz hidratação. O hormônio até é um neuroprotetor, ele protege neurônios cerebrais. Hoje tem grandes estudos, né, que a baixa de hormônios contribui bastante com o quadro de Alzheimer. Não que seja Olha, só o hormônio a causa, não, de forma nenhuma, mas o hormônio é um neuroprotetor, protege os neurônios contra os danos da doença. Então, ele protege o coração, ele protege a pele, protege todos os tecidos em geral, né? Então,
começa sintomas de climatério, você começa a perceber que sua pele está mudando, cabelo. Acho que tem que fazer alguma coisa, não tem que achar que é normal da idade, Ah, né? não. Essa era uma crença passada. Hoje as Sim. coisas mudaram, quanto mais conhecimento e acesso a melhoras, por que não fazer isso, né? Sim, com Então, certeza. não tenha, desde que chegou o climatério, é interessante já quanto mais cedo começar a modelar, né, a modular esse hormônio, né, e melhorar, né, o malefício que a baixa dele está causando, muito melhora a qualidade de vida e isso se prolonga ao longo do tempo, porque o uso ele é bastante prolongado, né? Porque os estudos revelam que a gente começa o climatério de 35 anos e vai até os 65 anos. Então, a degradação tecidual, se não houver um cuidado, ela vai ocorrer independente da sua vontade. Então, se você pode diminuir o dano, por que não fazer isso? Né? A gente vai envelhecer, óbvio, né? A gente não quer ter Lógico. mais, a gente não quer ter mais cara de 30 e corpo de 20, obviamente, Sim. quando você está com 60, mas você quer estar com 60 bem, uma Sim, boa com certeza. aparência, né? Sem aquele ar de cansaço. Né, que muitas vezes a baixa de hormônio faz baixa do sono, qualidade de sono ruim, a pessoa não tem aquele sono repousante. E a gente sabe quando a gente dorme bem, a gente produz o hormônio GH, que é o hormônio do crescimento, que repara a nossa produção hormonal e que traz uma qualidade de vida muito melhor, porque adequa o seu metabolismo. Né? Então, E uma coisa doutor, leva a outra. Hormônios são cadeias, né? São cadeias hormonais. Eu falo que é que nem uma pecinha de uma engrenagem. Uma pecinha falha, as outras vão sucessivamente falhando, porque depende uma da outra, entendeu? sim, mas a doutora falou assim que ninguém quer ficar com cara de cansada, mas o que que eu percebo? Gente, eu faço reposição hormonal com a doutora Márcia. Eu percebo que não é o rosto de cansada, a gente também não fica mais cansada. Eu tenho um fôlego bem grande, doutora Márcia, graças a Deus. Eu Ah, trabalho melhora bastante. muito. Melhora Eu muito. A trabalho bastante. disposição, né? E quando Disposição, eu não. raciocínio, né? Sim, olha, há uns 5 anos, para eu sair da cama, por mais que eu deitasse cedo, era muito difícil, parecia que faltava uma energia. E agora sim, eu durmo menos e fico muito melhor. Dá muita diferença, é como a doutora diz, de dentro para fora. Isso. Muito. Eu costumo fazer uma analogia como o hormônio é um combustível. Né? Então você acorda cedo, é que nem você não vai ligar um carro, você vai ligar o motor, né? Então, quem é que vai ser a ignição para esse motor começar a circular? Hormônios, né? Se a gente Sim. fizer uma analogia, então um bom sono, uma boa qualidade de sono, uma boa reparação hormonal, o seu dia se torna melhor, né? Você se Sim. sente disposto, seu raciocínio fica bom, é uma repercussão geral. Né? Mas Sim. eu vejo assim, né? Como eu trabalho muito na área da obesidade, da estética, quando você está bem com o seu corpo, né? Com a sua aparência, né? E obviamente isso repercute muito na sua questão emocional, né? Sim. E se você está com os hormônios adequados, dormindo bem, com uma sensação boa, se junta tudo isso, né? Uma boa sensação com uma aparência muito boa, uma qualidade de vida boa, as coisas se somam, né? Sim. Então, assim, eu tô me sentindo muito triste, muito desanimada e às vezes tem muito paciente que fala assim para mim, doutora, eu não sei, eu sinto uma tristeza, eu não, eu tenho um bom casamento, eu tenho um bom trabalho, uma boa profissão, eu não sei por que eu sinto essa tristeza, mas ela é fisiológica, né? Hormonal. É exatamente, que baixa os hormônios, baixa os neurotransmissores cerebrais, Sim. que dependem dessa produção hormonal. Então, aí repercute, a pessoa não sabe, ela não consegue perceber, né? Porque a gente, assim, tá naquele pique, você fala, não, tô com 35, tô com 45, tô com 55, você acha que você ainda tá com 25. Você não caiu na real, você já Mas a tá com disposição não é a 55. mesma. Entendeu? Então, mas você quer ter aquela disposição nos 25, né? Porque você não caiu na real, que você já tá com 55. Então, a repercussão da modulação hormonal, ela visa um bem-estar geral. Porque à medida que melhora também a sua aparência, né, a sua qualidade de vida
se torna outra, né? Doutora, estão perguntando se fazer reposição hormonal se emagrece, se ajuda no emagrecimento. É um contexto, né? Eu vejo muito assim, quando você modula o hormônio da pessoa e ela tiver, né, bem, com bem-estar, bem disposta, que ela consiga melhorar a alimentação, se disposta a fazer uma atividade física, o conjunto da obra faz todo um resultado. Então, o que eu Entendi. vejo assim, que a deficiência hormonal contribui com a alteração do peso. Isso é indiscutível. Não, mas se você tem uma pessoa que você vai melhorar o hormônio dela, mas junto, em conjunto, melhorar a alimentação, né? Se a pessoa se sentir disposta a melhorar o exercício, o resultado vem, com certeza. Doutora, você pode explicar para elas por que que a queda dos hormônios contribui para o aumento do peso? Porque os hormônios, como eu falei, são neuroprotetores, né? Eles são gatilhos, né? Numa outra live eu falei sobre como os hormônios eles funcionam como um mecanismo de chave e fechadura, né? Então eles se Sim. acoplam às células, né? Hoje sabe-se que o adipócito, que é a célula de gordura, na verdade ele é um organismo sozinho, ele tem o próprio metabolismo e ele depende da função hormonal, os adipócitos. Então, os hormônios se acoplam a receptores teciduais, abre, como se fosse abrir a chave, né? O hormônio é a chave e o receptor é a fechadura. Fechadura. Um se encaixa no outro e você melhora tudo. Um exemplo, né, sobre hormônios, por exemplo, cortisol, que é o hormônio de estresse. Né? O cortisol ele altera o metabolismo da gordura. E Sim. ao alterar o metabolismo da gordura, altera a produção insulínica. O aumento da insulina aumenta o quê? A produção de gordura nos tecidos. Que isso faz toda uma alteração hormonal em conjunto. Então, como eu falei, é um mecanismo em cascata, não é uma Sim. coisinha só. E é Então, muito complexo. o médico ele tem que estar atento, né? Eu, quando recebo paciente para modulação de pé, toda a dosagem hormonal. Muitas vezes você tem que avaliar o nível de estresse da pessoa, pedir os hormônios da suprarrenal, que são modulados na questão de estresse, às vezes estão alterados, né? Pois a fadiga adrenal, que é da suprarrenal, ela dá uma exaustão terrível no paciente. Você tem que Olha só. melhorar essa qualidade. Às vezes ele não está com a baixa só do estrogênio, ele está com baixa de cortisol. Então, o excesso do cortisol é ruim, porque o excesso do cortisol ele altera a produção de neurotransmissores. É complexo, é uma cadeia muito Muito. complexa hormonal. Mas você tem que olhar tudo, todos esses hormônios, para que você repare o que está em deficiência ou está em excesso. Para você gerar um conjunto como todo na melhora para o seu paciente. Doutora, e esse aumento do cortisol, quando um paciente chega no consultório, a doutora já percebe clinicamente ou não? Muitas vezes, pela queixa clínica, é bem característico. Muito E o que característico. É que, na ela. verdade, dosar o hormônio cortisol no sangue é bastante difícil, porque ele, como todo hormônio, ele oscila 24 horas por dia. Então, naquele Tá. momento que você colhe, às vezes ele está em alta, mas é porque é um ritmo circadiano, é dele. O Tá. ideal mesmo, que se fala em todos os congressos, é que se avalie mesmo na saliva, né? Cortisol salivar. Uhum. Mas é que Sim. custa caro. Nem todo plano de saúde cobre. Então, assim, o que eu faço muitas vezes, eu falo que a clínica é soberana. A queixa fala por si só. Quando a gente está treinado para isso, né? Você escuta a queixa do seu paciente, você Sim. faz perguntas que vai direcionar a resposta, você já está esperando Sim. aquela resposta, para você chegar a um consenso. E, obviamente, depois você pede alguns outros exames complementares. E você começa a modular esses hormônios para melhorar os sintomas da pessoa. Sim. Lá, o que eu vejo muito, né, assim, a maior queixa mesmo da questão da baixa hormonal é a interferência no peso, né? Por quê? Porque repercute na estética. Sim. Sim, e aí o que a gente percebe? A gente percebe que nós não comemos tanto, mas mesmo não comendo tanto, você começa a ou
ter um peso maior ou ter aquela dificuldade de manter mesmo, Isso né? mesmo. Então, é primordial, né, que a gente avalie o nível de insulina do paciente. Quando a pessoa está com excesso de peso, né, quando vai para emagrecer, quer, né, diminuir gordura localizada, é importante ver o nível de insulina. Pedir o SHBG, que geralmente quando esse é um hormônio que carrega o hormônio. Então, se esse SHBG já está alto, significa o quê? Que está faltando hormônio no seu corpo. Então, o organismo produz esse HBG para ver se consegue aumentar o volume de hormônio circulante. Olha só. Então, isso chama muita atenção dessas características, né? Então, o nível de insulina é importante, esse SHBG é importante, dosar os hormônios é importante. Se há né, uma labilidade emocional, que a pessoa esteja muito melancólica, você vê que alguma coisa está estranha também, você deve dosar, sim, o nível de cortisol e melhorar tudo o que precisa fazer de melhora para o paciente, né? E tem uma idade que seja mais recomendada para começar o tratamento e uma que seja limite, por exemplo, ó, com 60 não dá mais. Como que é isso? Cada caso é um caso, né? 60 também dá, depende do paciente. Eu uma vez tive uma paciente de 65 anos que ela foi para a reposição do hormônio bioidêntico. Uma pele bem quebradiça, já bem envelhecida, só que ela tinha um adendo muito importante, ela era fumante. E fumava Ah, muito. Daí eu aí disse não. para ela, a senhora vai ter que escolher ou para de fumar, para poder fazer a reposição hormonal, ou não vai ser possível. Aí ela optou em continuar fumando. Poxa Aí vida. ela falou, prefiro continuar fumando. Então, né, eu só posso lamentar, né, porque fazer o que é uma, eu não vou eu que vou impor tratamento a ela, né? Então, Então, qualquer paciente que fuma não vai poder fazer reposição hormonal. porque hormônio bioidêntico é hormônio, né? Então, claro que você tem que avaliar o paciente como um todo, né? Se de repente ele fuma muito, se já tem uma certa idade, você tem que pôr na balança o benefício e o prejuízo para isso, né? Então, também não vai repor achando que vai melhorar, no sentido que você pode trazer um efeito colateral mais importante para essa pessoa, né? Uma trombose, um embolismo. Então, por isso que tem que ter uma avaliação e acompanhamento. Não é assim, você faz o hormônio, tchau, passar bem, fica usando isso a vida inteira, não. Você tem que sempre estar reavaliando dosagem, pedindo exames de rotina, né? Colesterol, triglicéridos. Tudo isso é muito importante. E doutora, assim, vamos supor que em 6 meses de acompanhamento, o que que a doutora nota na parte clínica? A pele melhora, fica mais hidratada, em relação a rugas, a luminosidade de pele, isso muda? O corpo também dá uma voltada? Como que é, doutora? Ah, isso é muito variável de paciente a paciente, né? Que eu vejo assim, quanto mais cedo cuida, a resposta é mais rápida. Quando mais demora para cuidar, né? Às vezes o dano já foi feito, né, Alessandra? Você já perdeu tanto colágeno, você desidratou tanto essa pele que não vai ficar tão bom mais. Melhora, Entendi. mas quando é mais precoce, o resultado vem mais cedo. Mas pelo menos a disposição, acho que sim, né, doutora Ah, Márcia? nesse aspecto, no aspecto sistêmico, né, do corpo inteiro, isso sem dúvida, a disposição, a memória, a qualidade de sono, entendeu? Repercute como um todo. Agora, Sim. em termos estéticos, né, como eu te falei, depende, se o dano já foi feito muito antes, demora um pouquinho mais para haver melhora. A questão, como eu falei, o hormônio você tem que usar sempre, direto e reto, porque seus ovários não produzem mais hormônio. Não tem mais jeito, né? Você faz um ultrassom transvaginal, tem uns que nem aparecem mais os Sim. ovários. Então, se não tem mais ovário, não tem mais produção hormonal. E se não E tem aí, né? produção hormonal, né? A tendência é que os sintomas vão se agravando cada vez mais, né? Sim. E se você começa a usar, independente de que idade, você vai repor algo que teu corpo não fabrica mais, é óbvio que aqueles sintomas inerentes à falta de
vão diminuir, vão ir, né? E você vai Sim. ter uma qualidade melhor de vida. Sim. Sem A dúvida. gente sente mesmo. E, doutora, estão perguntando qual é o profissional que pode indicar hormônios bioidênticos. Todos os médicos, de uma maneira geral, podem, né, doutora? É, geralmente é ginecologista, né? Ginecologistas e endocrinologistas, né? É, mas nem Sim. todo ginecologista trabalha com bioidênticos. Às vezes tem uns que preferem usar hormônios sintéticos, né? E nem todos os endocrinologistas também atuam nessa área, né? Tem que fazer curso. Né? Não é Sim. uma especialidade médica, né? Não, vai fazer curso porque é uma forma de tratamento, né? Porque, doutora, na verdade, é uma medicina, vamos falar a verdade, é uma medicina nova, né? Porque é difícil o profissional que trabalhe com reposição hormonal, pelo menos aqui na região é difícil. E tem muitas mulheres que me seguem que comentam isso também, que É na isso cidade mesmo. delas é bem difícil. É, Alguém porque perguntou. é algo novo, aqui no Brasil, né? Em média, em torno, que aqui eu já venho fazendo cursos uns 15 anos. Mas que eu estou percebendo assim, um maior esclarecimento das pessoas de uns 5 anos para cá. Mas na Europa já é usada há 50 anos. Nossa, bem diferente. Entendeu? E lá também é transdérmico, doutora? Também, também é. E existe o hormônio bioidêntico, né, que a pessoa faz põe implante, né? Mas é mais Sim. caro. Eu acho que como você põe um implante, fica um ano, diferente do creme, você, né, se você a cada 2 meses tem que mudar a dosagem, readaptar, fica muito mais fácil, né? O cremezinho, ele é assim, um tubinho, né? A pessoa usa à noite, né? Esse aqui é meu. O de hormônio feminino você usa à noite e Gostei da marca testosterona. desse seu hormônio, viu, doutora? Você conhece? Conheço, essa marca é muito boa. E tem nanotecnologia, bem chique, lá, nanotecnologia, né? Que são micropartículas para os hormônios entrarem mais rapidamente na pele e serem melhor absorvidos. Né? Chama isso de permeação. Sim. Então, é muito mais fácil porque ele já tem um dosadorzinho, você faz um bumpzinho na pele, massageia, lava as E mãos pronto. depois e pronto. É. Então, e mais barato também do que o implante, né? Sem Sim, mais questionamento. barato. Muito mais. Ó, estão perguntando se estiver no climatério, já pode usar. Pode, se você tiver sintomas muito importantes, até eu falei para você já numa outra ocasião, o médico que eu está sempre em congresso e que eu recebo novidades dele, sempre passa e-mails de novos artigos para a gente, que faz parte do grupo da longevidade. Então, o hormônio bioidêntico é muito feito em congresso de longevidade, né? Como envelhecer bem e de qualidade. E ele, nesse último livro dele, ele fala que quanto mais cedo usar hormônio, começou sintomas de climatério, mesmo que a mulher menstrue, ele fala que, né, pequenas dosezinhas melhoram bastante a qualidade da sintomatologia e reverte muito rápido aqueles sintomas e a pessoa se sente muito melhor. Sim. Então, né, já tem sintoma de climatério, né? Um, dois, três tipos de sintoma, porque às vezes tem gente que tem um compêndio de sintomas, vem vários, né? Sim. Daí a pessoa já está na menopausa, não já nem menstrua. Sim. Mas quando ela ainda menstrua, que ela, né, tem oscilação das datas, horas vem, eu acho que já é benefício para a pessoa, né? Começar o tratamento. Doutora, estão perguntando como localizar um profissional que possa. Eu queria até falar sobre isso. Eu recebo muitas perguntas, recebia antes, mas até na minha cidade não tem médico, na minha cidade não tem médico. A doutora Márcia, ela faz telemedicina. Então, se Estou na sua fazendo. cidade está fazendo, começou agora. É Então, se isso. na é, né, doutora? Então, o Então, mestre estava aumentando bastante. Acho que porque, principalmente por causa dessa época agora, né? Que do Covid. pessoas não querem ir na clínica. Então, eu tenho feito muito. Atendi paciente de Brasília, Rio de Janeiro, interior de Minas, agora de Santa Catarina, do Paraná. Tenho feito Então, isso, né? porque o que está acontecendo? Muitas pessoas têm aquele desejo de fazer reposição hormonal. Aí volta no ginecologista
E aí pergunta, doutor, o senhor faz? Você faz? Não, não Não faço. faz. E aí elas ficam na vontade. Então, o que que está acontecendo? A doutora Márcia está atendendo por telemedicina, agora pode fazer isso, e tem pacientes que já estão sendo atendidos pela doutora Márcia com reposição hormonal bioidêntica, graças a essa possibilidade da Isso. tecnologia de fazer a telemedicina, né? Isso mesmo. E em Campinas, a Kika perguntou, Kika, eu não sei em Campinas, para falar a verdade, Também não conheço. não conheço. Em São Paulo a gente conhece o doutor Efraim, porque o doutor Isso. Efraim é referência, o doutor Efraim, ele é o dono do congresso todo lá, que É. fala sobre longevidade, mas assim, eu não fui no doutor Efraim. Até quando eu cheguei a ver o preço do tratamento dele, eu... É caro. É que Para nem mim não, para o mim não Ítalo, dava. doutor Ítalo Rashid também, que eu faço os congressos dele, ele é ginecologista de longevidade, ele é que eu represento ao congresso. São médicos que já estão em outro patamar, né? Então, são pesquisadores, não tem tempo mais de atender tantos pacientes, então atendem poucos, mas cobram outro valor, né? Sim, eu lembro que era muito alto. Isso faz o quê, doutora? Faz uns 6 anos, era muito alto mesmo. Para mim, na ocasião, não dava mesmo, acabou passando. E desculpa te interromper. E aí acabou passando e eu comecei a ficar cansada, com sintomas de depressão, com calores, aquelas maravilhas, né? A pele feia, o cabelo começando a ficar seco. E aí foi que eu decidi fazer a reposição hormonal. Eu vejo assim, Alessandra, a endocrinologia, ela, como é, a base é a questão hormonal, a endocrinologia vê a questão hormonal, né? Então, para a minha área, ficou muito mais fácil você lidar com aquilo que você conhece, né? Então, saber Sim. dosar, saber fazer a dose certa, fazer adequar ao paciente. Então, é muito mais fácil. Agora, obviamente, para essa novidade do hormônio, eu tive que fazer cursos. Não é algo, porque é algo muito novo, coisa que eu não aprendi na faculdade. Não, não aprende Né? mesmo. Não, é algo novo. E todo ano a gente faz congresso, porque muda muito rápido. Às vezes tem congresso, você vai, olha, sabe aquilo que você viu o ano passado? Olha, não é só mais aquilo, é aquilo e mais algo mais. Ou aquilo que você viu, esqueça, não é mais aquilo, mudou, mudou o Muito, conceito. Então, muito. você tem que tá estudando, né? E isso, estudar custa. Custa tempo, custa dinheiro, né? Conhecimento. E às vezes nem todo profissional tem o tempo todo para estudar, né? Ou tem a condição, né, de repente, de bancar um curso, de cursos que são caros, não são cursos Sim, baratos. e a troca também, né? Pelo menos eu, quando vou em congresso, não é só a aula, né? A gente encontra com profissionais que trabalham na mesma área, no meu farmácia, a gente aprende muito também com a troca de você estar num congresso. Só que tudo isso envolve o quê? Tempo mesmo, dinheiro e Isso, disposição. muito Porque tem pessoas também. disponibilidade, né? Porque também, doutora Márcia, tem pessoas que têm dinheiro. Mas também, e tem disponibilidade, mas não tem o interesse em sair Isso. daquela rotina que a gente fala, a Isso. zona de conforto, a É, pessoa porque quer vamos falar, continuar. é muito mais prático, né? Um representante de laboratório vir e falar: olha, saiu um hormônio novo na praça. Assim, você começa a prescrever, né? É um produto pronto. O hormônio bioidêntico não é um produto pronto, é uma formulação. Cada paciente tem a sua formulação, a sua dosagem, né? E obviamente, como eu te falei, acompanhando o paciente. A nível de consultório, você vai adequando essas dosagens a cada paciente. Eu falo, como eu falei na outra live, né? Hormônios bioidênticos, mesmo comparar o sintético e o bioidêntico, é fazer uma analogia. Um horóscopo de jornal é um mapa astral, né? Então, é um para todo mundo, o seu específico. Então, o bom dessa modulação é que você pode fazer a dose de acordo, o tipo de hormônio de acordo. Entendeu? E uma vez que Sim. você acertou mão dessa dosagem, o que eu uso já faz 4 anos eu uso a mesma dose. Ainda não, Equilibrou, né? não tenho, não tive necessidade ainda de mudar. Óbvio, uma hora que de repente já não está dando aquela cobertura, que eu estou sentindo cansaço, ou se eu estou sentindo voltou calorão, eu aumento a dose. Eu, Então, no caso, doutora,
Isso daí vai Desculpa. mudando, né? Você vai mudando. Eu não sei. Semana que vem eu vou no seu consultório. E a dose que eu estou usando, eu acho que para mim está ótima. Eu estou me sentindo Então. muito bem. E eu acho que daí é só, como a doutora falou, né? É prosseguir até o final da vida, Isso. se, né? Isso. Aí, como eu falo, né? Então, continua fazendo a mamografia, ultrassom de mama, o transvaginal, os exames normais, né? Isso é óbvio, né? Eu tenho cisto mamário, tem que continuar observando isso daí, né? Sim. Não vai, não é porque tá com endócrino que vai esquecer do ginecologista de forma nenhuma. Sim, com certeza. Que eu falo, eu tenho meu ginecologista desde quando eu tinha 15 anos, não mudei, e eu faço reposição hormonal com a doutora Márcia. Por quê? Porque a doutora Márcia faz congresso, estuda, tem a especialidade dela e também tem toda uma experiência de muitos anos, né, doutora? Não mede de uns 15 anos que eu venho fazer o curso, mas agora, nesses últimos tempos, eu peguei mais mão, né? Porque começou a aumentar a procura. E como eu precisei, né? Mais importante do que eu precisei. Eu precisei porque eu entrei na menopausa e aqui não tinha quem. O certo é a gente não ser médico da gente mesmo. Mas eu não tinha quem recorrer, falei, vou ser médica de mim mesma. E tô fazendo minha reposiçãozinha já há 4 anos, acertei a dose, demorou um pouquinho. Para mim demorou um pouquinho, uns 2 meses e meio para eu acertar, né, que desaparecesse toda a sintomatologia. Mas você veja bem, voltando à repercussão, né, da baixa hormonal, por exemplo, a nível de cavidade vaginal, né, ressecamento, Sim. atrofia do tecido, né, da vagina se atrofia, então por atrofiar e ressecar, a mulher começa a ter infecções urinárias de repetição. Porque a vagina, por atrofiar, né, pela baixa hormonal, ela perde as defesas. Porque o epitélio vaginal, ele tem defesas. Ele tem ali fungos protetores, né? A flora, os bacilos protetores. E esses bacilos, pela baixa hormonal, eles se alteram e acabam não defendendo mais. Então, infecção urinária, dor na relação E é mesmo, doutora, porque sexual. olha, eu não. Isso que é interessante, minha mãe sempre teve cistite a vida toda. Lógico que a gente tem uma candidíase, uma infecção, mas cistite, eu fui ter cistite no climatério. Eu não É sabia o isso que era cistite, e é horrível, né? Porque a minha cistite, eu chego no hospital pensando até que cólica renal, de tanto que me dói. Dói mesmo. as costas até. Aí quando faz a dosagem bacteriológica lá, Oxe, doutora, falhou. Quando faz a dosagem a Para ver quem contagem das bactérias, isso. A tá muito urocultura, né? isso tá muito estourado. Então, o que que a gente percebe? Realmente o corpo mudou. Você não tinha problema de cistite e começa a ter até cistite. Então, é até chato falar, mas é um estrago muito grande para a mulher isso. E sintomas são sinais de que alguma coisa está errada, né? Alguma coisa não está legal. Então, o seu corpo está manifestando aquilo, que, né, está tendo alterações. E se começa a repetir, é porque realmente perdeu a proteção total. Então, fazendo a reposição, tudo isso melhora. Uma qualidade muito melhor. Doutora, perguntaram aí duas coisas. Uma que se é obrigatório fazer? Lógico que não. Cada um decide. Tanto que Isso. antigamente ninguém fazia, né? Estão perguntando se eu conheço em Sorocaba. Não conheço em Sorocaba. E depois perguntaram se homem pode fazer também reposição hormonal. Pode, claro. Pode. No último congresso falou que o homem entra na andropausa muito antes da mulher entrar na menopausa, né? E que a baixa do hormônio masculino para o homem repercute ao sistema cardiovascular. Então, o coração perde proteção, risco de infarto, de AVC. Sim, E homem fica tem também sido meio assim. depressivo, doutora Márcia. Muito. Eu achei um dos congressos que eu fui, doutor Efraim. Achei muito engraçado que o homem, quando é sinal de que o homem está com baixa de hormônio, que ele perde o direcionamento. Que vai para a direita, vai para a esquerda, perde a noção. Eu achei muito engraçado ele falar. E é verdade mesmo. Sabe que o homem, a nível cerebral, ele tem mais senso de direção que mulher, né?
Então, sim, dá um mapa pro homem, ele bate os olhos e rapidinho ele se identifica, sim, no mapa. A gente não fica folheando, é onde que eu tô mesmo. Sim. Então, ele falou que uma das coisas que marcam muito a questão da baixa de hormônio no homem é essa baixa de direcionamento. Olha que interessante. É para ir para direita, o cara está indo para a esquerda, né? É muito legal isso. É muito legal. Ô, doutora, então, antes de eu ler essa pergunta, gente, eu estou sem relógio aqui, doutora Márcia. Alguém tem relógio? É 9h40. 9h40. Ai, então tá. Gente, quando for mais ou menos 10 para as 10 ou 5 para as 10, vocês me avisam, por favor, para não cair a nossa live. Então, perguntaram, doutora, se os remédios vêm todos juntos ou se são separados? A testosterona é separada de hormônio feminino. Né? Depende da formulação, depende de cada caso. Cada caso é um caso. Né? Então, inicialmente, né, às vezes quando o paciente também está com baixa de testosterona, primeiro você modula os hormônios femininos. Na hora que eles estiverem adequados, aí você vai para o masculino. Mas cada caso é um caso. Depende muito da queixa do paciente, né? Então, como você quer que, sim, o paciente comece a ter uma melhora mais rápida, depende. Onde você vai interagir vai depender de cada caso. Entendi. Cada caso. Uma vez, eu não sei se isso a doutora concorda, mas foi um professor de um curso que ele falou. Ele falou que o homem, quando começa a envelhecer e começa a perder o hormônio testosterona, que ele fica mais sensível também, mais emotivo, depressivo, chora mais fácil, depressivo, chora mais fácil. E a mulher também, né, doutora? Depende muito da pessoa, né? Depende da baixa, da quanto que baixou esse hormônio. Mas homens também fazem perda hormonal, a musculatura do homem começa a cair, né? Peitoral. Começa a afinar as pernas também. Aliás, fica horrível. Quando essa musculatura cai, fica muito feio. Eu reparo na academia. Até eu falo pro meu marido, vai treinando bastante, porque fica muito feio quando cai essa musculatura. Eu acho horrível. E os amigos dele já estão todos assim, com a parte aqui, assim, da... Até as mamas mesmo, fica uma coisa muito feia. Fala assim, faz bastante musculação. Perguntaram qual hormônio ajuda na libido. Sim. E perguntaram, opa... Quantos anos a mulher, em média, precisa fazer a reposição? Se o climatério, a menopausa, vai de 35 a 65 anos, né? Quanto mais cedo começa e mais tardiamente termina, melhor o resultado. Eu tenho uma paciente de 80 anos que ela usa hormônio. Ah, doutora, sério? 80 Sim. anos? Já usava. Quando ela veio, essa é minha paciente, se você olhar para ela, eu juro mesmo, quando ela foi no consultório, eu achei que ela tivesse... 57, 60 anos. No máximo 65 anos. Quando, e ela já veio com 80 quando anos. Quando eu olhei na ficha dela, que eu vi a data de nascimento, eu achei que a minha secretária tinha escrito errado. Anotado errado. Aí falei, qual a idade da senhora? Falei, pra você tá brincando. E ela usa hormônio. E assim, com uma cognição muito rápida. Muito, nossa, bonitona, ajeitadona. Olha, falei pra ela, brinquei com ela, falei, olha, eu quero ser você quando eu crescer. Falei pra ela. É verdade. Agora, a outra pergunta é qual é o hormônio que ajuda na libido, né? Todos eles, né? Estrogênio, testosterona. Então, repor a dose certa, o benefício é certo. Pode ter certeza disso, de ambos os hormônios. Não adianta repor um e não repor o outro. Né? E cada caso é um caso. Doutora, e uma coisa que eu também notei, eu não sei se isso era para ser esperado, mas eu notei, não tenho mais dores. Vamos supor, você está sentado um tempão, você vai levantar, eu tinha dores. Eu tinha dores no quadril, eu tinha dores no joelho. Ou você senta com a perna que nem índio, né? Quando a gente é criança, a gente senta muito. Quando você vai levantar, doía muito. E eu não tenho mais essas dores. Mas a baixa de hormônio dá dores articulares, artrites. Tinha uma paciente que a gente repôs, acabou a dor articular dela. Isso me veio agora, porque a gente... quando você está com mais ideia, você está sentado, você vai levantar, parece que... Tá meio tudo meio colado, é muito estranho. E dói, um pouco isso dói. Mesmo. Não é aquela.
Né? E eu percebo que isso até foi, lembrei agora, sumiu, doutora, não tem mais isso. É, e você pensar, né, que a baixa do hormônio não faz o cálcio entrar nos seus ossos, que não adianta só repor vitamina D, se a pessoa está com hormônio baixo. Quem ajuda o cálcio entrar nos ossos não é só a vitamina D, mas principalmente o estrogênio. Então, Olha né, só. sem estrogênio não tem. Você pode ter cálcio no sangue, você dosa lá bonitinho, no sangue está ótimo. Ele está bonitinho no sangue, mas não está entrando nos seus ossos, porque não tem hormônio para ajudar. O hormônio, ele é um transportador. Ele ajuda aquele cálcio junto com a vitamina D se fixar Ah, nos poxa ossos. vida, olha só, essa eu não sabia, doutora. Quer dizer, então, que ao envelhecer, quando um paciente vai repor o cálcio, se ele tiver com a dosagem hormonal embaixo, essa absorção vai ser muito menor. Exatamente. Então é preciso. Daí você faz a densitometria óssea na pessoa. Eu já tive uma paciente de 32 anos com osteoporose. Você acredita nisso? E ela Não. menstruava. E ela menstruava. Então você pensa, Mas ah, o que. fez osteoporose, por que menopausou, né? Não. Ela Não. estava menstruando, mas ela já estava com baixa hormonal. Ela estava no climatério. Muito mais cedo, mas estava no climatério. Então tem que Olha repor só. hormônio. Doutora, Então. perguntaram se tem que estar na menopausa para fazer a reposição hormonal. Uma Não pergunta, precisa, parece. não precisa exatamente. Menopausa é ausência de menstruação por um ano. Então não precisa esperar ficar um ano sem a menstruação para começar. Mas se já começa o climatério, o que que é o climatério? É, começa a falha da menstruação. Então, vem esse mês, daqui 2 meses não vem mais, daqui vem de novo, fica 3 meses sem vir. Então começa a ter falhas, né, no ciclo menstrual, aliada aos sintomas, calorões, desânimos, mudança de humor, ressecamento, diminuição de libido. Vale a pena sim. Perguntaram aí da libido. Eu passo essa pergunta. Passou a pergunta se aumenta a libido e passou a pergunta se a reposição hormonal é o tratamento de primeira linha na osteoporose. Importantíssimo, importantíssimo. Não adianta só dar cálcio e só dar vitamina D. Se tem baixo hormonal, tem que ser reposto esse hormônio. Não tem jeito. Como eu falei, hormônios, eles são protetores celulares. Então, eles protegem contra a descalcificação no cérebro, contra as doenças degenerativas do cérebro. Gente, Eu acho. a gente precisa de hormônio, a gente nasceu um ser hormonal. Né? Então, a gente começa a criancinha crescendo, aí quando começa a puberdade, que começa a disparar a produção dos seus ovários e nos meninos da vesícula seminal, então começa a produção hormonal, que aí começa os caracteres sexuais, né, femininos e masculinos, né? E então a gente precisa manter isso daí para a vida inteira, isso é qualidade de vida. Sim. Ué, quando você tem diabetes e você não produz mais insulina, o que que você faz? Tem que tomar insulina, não é? Sim. O corpo não vai viver sem insulina. A mesma As coisa pessoas é a têm uma gente de resist... hormônio. é, as pessoas têm uma resistência, eu percebo. Por quê? Porque tem aquele velho mito que o hormônio vai Isso. causar câncer. Câncer. Só Pelo que o... contrário, a falta do hormônio leva a câncer, porque os hormônios Então. são protetores celulares. A Mas. questão é que esse paradigma deve Obrigada. ser mudado, porque são ideias concebidas dos hormônios sintéticos. Sim. Né? Lógico, por ser estranho ao nosso organismo sintético, o nosso sistema autoimune começa a produzir anticorpos para destruir esses hormônios sintéticos que já estão fixados no seu tecido. Então, além dele Sim. destruir o hormônio sintético, ele vai destruir seu tecido. Porque ele não é seletivo, o seu sistema autoimune ele vai combater aquilo que ele acha que é estranho a ele. Sim. Sim. Já o hormônio bioidêntico, como a própria palavra diz, natureza, parecido com a natureza dos nossos hormônios, o nosso sistema autoimune não reconhece aquilo como estranho e, Ele consequentemente, aceita. não vai produzir anticorpos, não vai atacar as células. Entendeu? Então, Então. o que a doutora está falando, gente, que não vai ter o efeito do hormônio sintético. O nosso organismo, eu gosto muito de assistir o doutor Lair Ribeiro, e ele fala exatamente isso. Ele fala, quando você era moça, que você estava cheia de hormônio, você passava mal, você tinha efeitos colaterais, você... Nenhum. Então, é a mesma coisa, né? A baixa dele, É, a falta deles é que fazem isso, né? sim. Que repercute no organismo como um todo.
Doutora, estão perguntando se a predominância de estrogênio causa cólicas menstruais e TPM. Muito, muito. O excesso de hormônio, né, no período da menstruação, a predominância estrogênica, sim, causa sintomas muito importantes. Alteração de peso, retenção de líquido, alteração do humor, né? Daí já é uma outra coisa. Isso aí são queixas de mulheres que menstruam normalmente, né? Não é Sim. climatério, não é menopausa, tá? Pelo contrário, Obrigada, Jéssica. climatério é baixo de estrogênio. Na predominância, quer dizer que está predominando só ele sozinho, né? Porque ainda seu ovário está Sim. produzindo, né? Climatério, menopausa já está deixando de produzir. É outra situação. Que mais que Estão temos antes? avisando a hora e perguntaram. Obrigada, pessoal. Estão avisando que já está acabando o nosso tempo. É, doutora, perguntaram qual é o seu Instagram. É Clínica Modelli. Tudo junto, clínica? Clínica Modelli, Modelli, Modelli. Quer digitar? O que é que eu digite aqui, doutora? Eu digito. E também tem o telefone do WhatsApp, onde a maioria das pacientes tem entrado em contato, né? Às vezes quer agendar horário, fazer a telemedicina. Também é uma Passa então, outra. doutora, porque tem muita gente que pergunta. Então, pacientes oncológicos podem fazer reposição hormonal? Tem a Gilvanete está perguntando, doutora Márcia. Depende da questão, da situação da pessoa, né? Aí tem que tomar cuidado, tem que tomar um outro acompanhamento, né? Se é mama, que tipo de tumor foi, isso aí tem que ter um outro cuidado. Já é uma outra, sai um pouco daquele acompanhamento habitual, né? Daí você tem que ter uma outra especialidade acompanhando junto, né? Não tem como Doutora, abandonar. o seu Insta é doutora.underline.márcia, tá? Me Underline passa. Moisés, underline Malule. Aí eu vou pôr o telefone da clínica, peraí. Então é 11, né? Isso. Demorou para eu decorar, viu? É tanto telefone? É 54, esse é do WhatsApp. Bom, meninas, eu acho que alguém tem mais alguma pergunta, porque a gente vai ter que encerrar. Ó, a doutora tá deixando o telefone dela. Essa live, para quem entrou agora e não viu, vai ficar gravada. Tem pessoas que assistem depois. Isso. E assim, o que eu tenho para falar, eu percebo assim que é outra vida. Em relação principalmente, lógico, né? A gente quer ter uma pele bonita, a pele que não é seca, a minha pele não fica tão seca mais. É, mas eu percebo que uma coisa que eu gosto muito da reposição hormonal é a disposição. É você sair da cama, não ter dores para sair da cama, dor no quadril, dor no joelho e ter disposição, né? Não, o bem-estar é geral, né? Eu preciso levar o Ricardo para fazer reposição hormonal, doutora Márcia, Ah. porque. A gente percebe que começa até a ficar um pouco diferente em relação a tô cansado, vou dormir. Tá bom, vou ficar lendo, vou ficar trabalhando. Então a gente começa a ficar um pouco diferente. É, mas você sabe que no último congresso, eu fui um médico da Inglaterra, ginecologista, ele falou assim que quando a mulher procura, né, um médico para fazer a reposição hormonal bioidêntica, é importante que o homem acompanhe esse tratamento, que ele também faça, porque começa a haver disparidade. A mulher fica toda animada e o homem não acompanha e ele começa a entrar em crise. Entendeu? Então, antes ele fez, aí todo mundo deu risada, né, no congresso. Olha, doutora, mas eu estou reparando isso muito nos últimos tempos. A disposição é Incomoda, né? outra, Incomoda o outro, né? a disposição é outra. Então, assim, a gente começa a ficar muito mais antenada, começa a render mais, ter um rendimento maior, uma disposição maior. E eu, às vezes, o cônjuge não acompanha. E eu nunca tinha Isso. pensado nisso, porque a Né? gente pensa, ah, eu vou lá para ficar melhor, a pele melhor, acabar com os meus calores, mas a gente não lembra de levar o marido junto. Isso é muito importante, não é? É uma coisa que a gente não lembra mesmo. A gente só quer lembrar dos sintomas da gente, né? Depois que Sim. melhorou, tá ótimo. Aí o E aí, companheiro começa a acompanhar, né? eu até lembrei que a doutora faz a reposição no seu marido, né, doutora? Faço.
É bem interessante. Tem que ficar um pouquinho no pé, porque é meio preguiçosinho, né? De usar, tem, passou o hormoninho, passou, daí tem que... Gente, mas é tão fácil, deixa no móvel, deixa o perfume, já passa de manhã cedo e vai trabalhar. Mas homens são mais preguiçosos, né, Alissandra? Não é que nem mulher, mulher veste a camisa de qualquer tratamento, ela quer melhorar, ela... E se ela passa aquele melhorar, monte de creme. Vai embora, né? Agora, homens já eles não têm essa... Já não são criados assim, né? Não tem esse hábito. Mas eu percebo o seguinte também. Os homens que começam a usar reposição hormonal, o benefício é tão grande que eles começam também a gostar de usar. Principalmente pela parte sexual, né, doutora Márcia? Isso. Porque eles têm muita essa preocupação muito grande. Maior que a mulher, né? É lógico, eles são mais cobrados, né? Desde pequenos. A gente já não, né? A gente, pelo contrário, né? Fomos mais reprimidas, né? Agora, o homem já é diferente. Então, se começa a perder essa qualidade, ele se incomoda, mas não são de falar. Né? A mulher tem a menstruação que dá o indício que ela está no climatério menor. O homem não tem esse parâmetro. Né? Começa a cansar, é a rotina, é o dia a dia, estou trabalhando demais. Né? E não é. E não é isso daí. Né? E aí começa a aumentar a barriga, né? Que é resistência à insulina, outros fazem gordura no fígado. Todos são distúrbios metabólicos. E o homem tem muita tendência a fazer a esteatose hepática, né? Muito mais que a mulher, né, doutora? Muito, muito mesmo. Né? Tudo é por conta da insulina. E eu tô vendo tudo isso aqui em casa, doutora Márcia. Vou levar vou levar o marido fazer a reposição. Nossa, não, é verdade, é verdade. Vai deixar ele preocupado. É. Mas, doutora, olha, foi um prazer fazer live com você. Eu tô vendo aqui que as meninas adoraram, porque todo conhecimento é muito gostoso, é muito bom estudar, é muito bom aumentar o conhecimento. E a doutora dando essas explicações fica muito mais fácil de entender todo o mecanismo do envelhecimento e como a gente pode desacelerar e até reverter. Porque no meu caso, eu acho que houve uma reversão mesmo do que eu era e como eu estava. E como eu estou agora, não tem nem comparação. E é gostoso a pessoa vislumbrar uma possibilidade, né? Que tem luz no túnel. Isso que é importante, né? Que há possibilidade, que a resposta é boa. E gostoso também você escutar o testemunho de outras pessoas que fazem uso, né? Muito bom isso. Bom, doutora Márcia. Então, olha, a gente outro dia marca uma outra live. A gente pode falar depois de um outro assunto. E eu queria agradecer a todo mundo que está aqui. E a gente vai encerrar porque vai cair essa live. Tá? Falta 3 minutinhos. A Carmen chegou agora. Carmen, vai ficar salva. Assiste lá que ficou bem interessante. Tá bom? Obrigada, doutora, muito obrigada. Até a semana que vem, que vou no seu consultório. Nos veremos. E a gente conversa. Obrigada, gente. Eu agradeço. Um beijo para todos. Uma boa beijo noite. Beijo para todo mundo. Até mais. Tchau, tchau. Até mais. Será que vai cair? Vai faltar 2 minutinhos.